Fala galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez vamos lá com mais uma gameplay aqui de BF4 no canal. Tamo de volta, teve 2 dias direto, né, o Black Ops Cold War. Mas tamo aqui de volta no BF, mano. E tá tendo um vídeo por dia pra quem não, sei lá, perdeu os outros vídeos que eu falei. Não tá tendo os 2 vídeos por dia como normalmente é, porque eu tô em processo de mudança, tá ligado? E... enfim, tem um cara aqui, ó. Deixa eu jogar esse esquema ali, dá pra pegar ele. Ele quebrou, mas voltou, é uma maravilha. O cara aí do teu lado, parceiro. Pô, velho, você tá perdidão, mano. O cara atrás dele, ele correndo. É uma beleza esse time. Vamos lá. Ah, meu time tá perdendo feio, galera. Aí não, né, velho. Bom, enfim. E aí, eu não fui ainda. Tô indo aos poucos, tá ligado? Na verdade, é mais questão de internet mesmo. Tem que esperar ficar lá no esquema direitinho. Aí, volta tudo, todos os vídeos aí normalmente. Deixa eu se esconder aqui. Deve ver esse brother. Não, outro lado. Aí. Acho que tem um cara aqui na frente. Não, é teammate, é teammate. Bora nessa. Tamo de AK-5C então, né? Não sei se eu falei. Acabei falando pra caramba aí no início. Acho que eu não falei muito do modo. Tamo jogando aqui no TDMzão. 32 players. Acho que é 300 kills. Que tem nesse servidor aqui. Bora nessa, AK-5Z. Eu não tô vendo ninguém, cara. São 32 players, mas eu acho que tá todo mundo escondido aí. Porque não é possível, mano. Não é possível. Não é possível. Bora, galera. Cara ali. Aqui, ó. Aqui, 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 ó. Eu tomei. Tem um cara aqui. É, tinha outro atrás. Ele tava dormindo no sofá, ó. Agora ele cansou lá, tá lá no sofá lá. Beleza, beleza. Vamos indo. Descendo. Estamos perdendo ainda, time. Bora alavancar essas kills. Faz um tempo já que eu não jogo BF4. Tem que relembrar a jogabilidade, relembrar a mira. Porque tem aqueles jogos que ficar 2 dias sem jogar, 3 dias sem jogar, você já esquece. Não esquece, né? Mas você não fica mais no esquema, tá ligado? Tem que dar aquela aquecida sempre. Ah, não, o cara aqui é Timel. Tá vendo? Tô até confundido, velho. Confundindo geral. Opa. Reviveu o brother. Mata o cara aí. Boa. Caraca, mano, quanta confusão, velho. Aqui, galera. Então, eu tinha que recarregar a arma. Mata ele. Aí, eu pensei que ia morrer pro cara também. Ficar com 11 de vida, tá ligado? Um tirinho o cara já era, parceiro. Não deu pra reviver. Tranquilo, não. E continua. Não, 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 não. Vou reviver, não. Vou aceitar depois, sei lá, parceiro. Mano, o bagulho tá frenético lá pro meio lá. Fazer o flanco vai ser legal. Faz muito tempo que eu não jogo com a AK-5C. Que é a primeira arma das carabinas ali. Eu nem lembro como é que essa arma é. Beleza, peguei você. Revive aqui o brother. Não foi com 100 de vida, mas... tá bom, o cara passou correndo aqui, ó. Meu Deus, que mira, velho. Que mira é essa, mano? O cara aqui. Não, agora não pode. Ainda roubaram minha kill. Deu pra ir no último tiro ali. Quanta loucura, velho. Só vai agora, parceiro. Revivi você, tem cara aqui, ó. Não, por quê, velho? Por quê, velho? Caraca. O teammate tava ali. Eu consegui pegar o double kill. Tinha 2 caras fixados ali do outro lado. Ia ser bonito de ver, ia ser bonito de ver. 58 kills já, mano. Com vários players assim, tem que ser uma quantidade maior de kill mesmo, mano. 300 kills, acho que é uma boa quantidade. Meu Deus, tomei tiro de 12 daquela distância e morri. Lindo de ver. Pera aí, estamos com 6 kills. Dá pra ampliar muito isso daqui ainda. É só engajar na play aqui, só pegar o esquema da partida que nós engaja, tá ligado? Aí nós pega muito aqui, ó. Tomar cuidado com a 12 lá, que você tá maluco. Tem uma Claymore lá. Tinha outra aqui também, só acho que era inimiga. Boa, time. Atrás ali, atrás ali. Boa. Meu Deus, quanta loucura. Joga a vida aqui, fica tranquilo. Nossa senhora, mano.
Que bizarro, a galera tá do outro lado lá, ó. O putinho tá lá do outro lado lá. Não vai dar, parceiro. Mas vou tentar correr aqui, o cara tá aqui. Peguei ele e corri pra cá. Ah, mano, ferrou, cara. Revive você com 20 e pouco. Eu podia deixar passar, mas ainda me arrisquei tentando te ajudar. Pega a vida aqui, ó, se precisar. Não deu, parceiro. Mas tamo vivo, mano. Tamo vivo, isso é o que importa. Depois de tanta loucura ali, consigo estar respirando ainda. Meu Deus, não, mano, não. O cara subiu ali de 12. De novo, esse cara aí me matou de 12. Pô, justo sempre na hora que eu subo ali, tem que ter um puto pra vir pelo outro lado e me matar. Bora, galera. A gameplay tá lá do outro lado lá, mano. Se vocês ficarem só aqui só, vocês vão perder o tiroteio. Vocês vão perder a melhor parte do jogo, pô. Que é meter bala nos putos. Ah, ele se escondeu lá. Meter bala nos putos e é isso. Morrer, morreu. Continua com a jogada. Vou jogar a bombinha ali. Foi lá, foi, mas não acertou ninguém. Tem cara aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Bora, bora, bora. Caraca, do outro lado. Caraca, o cara tá frenético aí na... Claymore aliada. Meu Deus, quanta loucura, mano. Ó, ó. Caraca, o cara cagou uma granadinha ali. Sorte que foi de nada a granada. Nossa, tô vivo. Com 3 de vida. Com 3 de vida. Acho que foi o cara que eu ressuscitei que me ajudou. Vocês tá vendo aí a importância? Como? Me explica como. Se eu não errei um tiro nele. Com a vida baixa já. Os James, né? Os James. Pô, tem um cara ali no cantinho lá, ó. Deixa eu tentar pegar ele daqui. Ah, ele tá escondido, mano. Olha ele ali. Meu Deus. Ó, o cara jogando o joguinho. É um monstro da gameplay. Tamo ganhando, time. Cuidado aí. Eu não sei o que que matou ele. Acertei alguém lá. Ele passou correndo igual um louco ali, ó. Pegamos um, pegamos dois. Se esconder aqui pra recuperar a vida. Era o dozeiro lá, mano. Só acho que não matou com uma... Com um tiro só. Boa, pegou o cara pelo menos. O cara na frente dele, ele mira em quem? No cara que tem um pisca-pisca em volta da cabeça. O capacete do meu soldado deve ter um pisca-pisca. Porque é alvo, mano. É alvo. Caraca, mas aqui tá complicado, parceiro. Aqui tá uma merda. Bora indo, bora indo. Ó, reviver você. Não deu pra reviver com mais, não. Eu não avancei porque eu não sei se aquela Claymore é aliada. Boa, galera. Isso aí, mano. Agora, agora, não, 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 pelo amor, mano. Ô, eu fiquei até perdido, cara, com essa merda, mano. Fiquei perdido, não sabia em quem atirar, velho. Caraca, tem que ter um Zé Ruela atrás sempre, né? Tem que, mano. É impressionante, é impressionante. Você tá ali naquela posição, você tá na trocação ali, não vem ninguém. Você decide avançar, o cara parece nasce do chão nas suas costas. É impressionante esse jogo. Oxi, não pega tiro, não? Ele vai estar no red glitch aqui e vai me matar. Ou não, cadê o cara? Ele correu? Ele desceu, ó, tem um cara ali, galera. Ele tá aqui, mano. Putinho tá ali. Corre, vem pra cá. Vem pra cá, porque... Como, mano? Você tá louco, velho. Meu Deus, tem um monte de gente aqui. Olha esse double kill. Olha esse double kill. Eu tô perdido, cara. Revive. Carrega essa merda. Depois de pinar tanto tiro ali. Sai do meio, amigão. Sai do meio, sai do meio. Pula aqui. Tem uns sniper lá. Tem uns sniper lá. Eu tô ferrado aqui, galera. Ó a granadinha. Presta atenção nesse triple kill. Olha o cara ali. Tá, esse tiro não pegou em mim. Foi em mim, foi em quem?
É, galera, aqui ferrou, mano. Ferrou. Eu vou tentar correr, mas eu vou morrer aqui no meio do caminho. Ainda não, eu tô vivo ainda. Bora vindo, bora vindo. Vou pegar esse puto. Voltar pra dar aquele reload. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu amigo, que jogada absurda desse cara. É um ninja da jogatina, galera. Ele é muito bom. É muito avançado. Pô, tava lá, mano. Tava no spawn, tava no esquema. Tem cara atrás, time. Deixa eu tentar vir pra cá. Mano, o cara vai matar meu time todo aqui, é? Desculpa, teammate. Eu demorei pra ver ele. Bora, bora, bora. Reviver, reviver, reviver. Calma, 97. Tá bom pra ti? Ou pra você tem que ser 100. Tem uns caras aí que só aceita com 100. Se não for 100, ele não aceita. É, matei, mas tinha que ter o outro ali do outro lado. Mano, esse cara me matou umas 568 vezes. É bizarro. Esse cara aí, ele deve gostar do meu soldado ali, mano. Como eu disse, deve ter um pisca-pisca no capacete do soldado. Xê. Tremili aqui nas perninhas. Reviveu o cara ali, apertei os botões tudo errado. É, acho que tem cara aqui, mano. Ou não. Deve ser o outro cara lá do outro lado, mano. Nem cheguei muito perto ali porque ia dar ruim, ia dar ruim. Eu que não vou mais por aí, velho. Acho que o bagulho mais interessante tá sendo vir por aqui, por baixo aqui. Aí nós sobe aqui na escadinha ou pelo outro lado lá também. Vamos ver se o jogador de alto nível tá aqui ainda. Já não tá mais, tá vendo? Já não está mais. Aqui tem uns brothers. Peguei. Preciso de vida. Bora vindo, bora vindo. Pegamos, boa. Joga a vida aqui, fica tranquilo. Sangue frio, mano. Sangue frio. Pera, pera. Aqui. Outro lado, perto, bagulho, revive o coro, amigo. Tem cara aqui? Não. Nossa, o time tá em peso aqui, moleque. O time está em peso aqui, mano. Tem cara pra baixo lá? O spawn não vira, é bizarro. Tem cara vindo, peguei um e saí fora. Ah, eu ia reviver aqui da janelinha mesmo. Não, não cai não! Caraca, mano, por que que o cara caiu, mano? Tá com as pernas fracas? Xê, era pra subir ali na muretinha ali só, amigo. Como eu disse, esse cara aí tá diferenciado com a minha pessoa. É só ele que eu não consigo matar, né? É só ele que consegue me flanquear e me matar no momento mais inoportuno possível pra me estar ali. Ah, morreu ou nada? Tá vivo. Boa. Temos uma holográfica. Eu não gosto muito de mira holográfica. Tem uma galera que curte pra caramba, mano. Nunca tive o costume de usar. Pode ser que eu use. O cara tá em cima. O cara pra cá, mano. Ou pro outro lado também. Tem um cara aqui, ó. Oxi, o cara tava atrás ali, mano. Ô, vamos testar essa mira holográfica aí? Vamos testar. Tem uma galera que curte pra caramba, mano. É tipo registrado da franquia, mano. Uma galera que curte muito jogar de holográfico. Eu nunca fui muito fã, porque tampa muita visão. Mas bora finalizar com ela aqui. Vindo aqui essa linha do escritório, né? Que não, já não é mais utilizada. Eu não sei se tem cara ali pro outro lado. Ô, galerinha. É, galerinha anti-rush, anti-flank esse daqui. O cara tenta flanquear. Toma, uma só. O cara tenta flanquear, o time tá aqui pra... mirado pra trás. Como eu odeio quando eu tento flanquear e tem uns caras assim parada no spawn, tá ligado? Olhando pra trás. É muito sério, é muito triste. Olha os caras flanqueando lá. Corre, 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 corre. Pula aqui. Nossa senhora, mano, o que aconteceu com a minha mira, cara? Eu não sei jogar de holográfico, eu tô falando pra você. Eu não sabia onde mirar, cara.
Esse cara é bom, esse cara é bom. Ô louco, mano, mas eu achei que eu ia pinar tanto assim, né? Vou vir por aqui, ó, time. Vocês estão tranquilos aí, né? Vou vir aqui por baixo. Ah, não, mas aí contra 12 eu não tenho o que fazer também, né? Contra 12, o cara atirou, matou, tá ligado? Morreu, é isso. Vida que segue. Ou não, porque você morreu. Enfim, vamos. Tamo ganhando, time. Mas se ficar... Foi só mudar pro holográfico, ficou uma merda, né? Minha gameplay. Opa, tem um sniper lá. Vê se tem gente ali. Se não ficar no ban aqui, os caras vão virar, velho. Caraca, tá todo mundo ali, mano. Tá geral lá, tá geral lá. Ah, velho, não adianta, mano. Não adianta. Foi só eu trocar. Eu tava indo decente na partida. Eu tava levando uns caras. Foi só eu trocar pra holográfica. Não sei pra que eu invento de trocar pra holográfica. Eu deixo o cara escapar ali como um... Tá ligado? Não consigo nem acertar o cara parado, mano. É impressionante. Agora nós volta com a jogatina direito. Olha o cara ali. Deixa eu matar ele pra voltar pra partida, senão... Não, parceiro. Não, parceiro. Quer na Pistol Lovers? Ah, teammate. Teammate. O cara também é todo escondidinho, né? Ah, tamo com a mira de volta, parceiro. Se eu tivesse com o holográfico, eu tinha morrido também. Cara, aqui... Ele tá na parte de baixo, mas o teammate pegou lá. Tá vindo. Vem lá. Bora. Avançar, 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 mano. Por aqui, ó. Tem uma... Nossa, tem uma galera aqui. Tem uma galera aqui, mano. Só falta encontrar os caras. Já tá vindo pra cá? Ixi, tem uns caras longe pra caramba. Tem um cara aqui atrás. Por que que você tá fazendo? O que que você tá fazendo aqui, meu? Ô, louco, não. Alguém me ajudou, né? Porque eu não dei tiro suficiente pra matar o cara, não. O momento que você solta o controle... Me pergunta como cacete nenhum dos tiros pegou naquele cara ali. Esse é o momento que você solta o controle. Não, não, cara. Pode spamar aí, velho. Tô quando nasce ali direto. Eu tenho que atravessar pra cá. Os putos ficam só spamando ali de longe. Bora, bora, time. Tamo na win, mano. Tamo na win. Vamos ganhar essa parada aqui. O cara subindo pra flanquear. Toma tiro na bunda. Revive você. Revive, revive, revive. Xê. Tá louco? Olha o cara ali, todo pimpão. É, tem uma galera pra cá ainda, mano. O spawn não virou nenhuma vez. Olha aí o dozeiro safado. Pegamos ele, velho. Vai subir? Ah, tá, pra você que não. Oxi, atrás do bagulho lá. Atrás do bagulho, mano. Eu tentei subir até, mas o personagem bateu o joelho. Deu aquela torcida no calcanhar ali na janelinha pra subir. Sentou no chão e eu tomei tiro. Atrás do bagulho. É uma beleza, né? Pera, galera, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Revive! Não deu nem pra reviver, nem pra matar o último cara ali que tava ali. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Um tempo sem jogar aqui já BF4. Então, por isso que a partida não foi lá muito, sei lá, high kills, tá ligado? Mas é isso. Foi só eu trocar pra holográfico ali que o bagulho piorou ainda mais. Mas, enfim, deixa o likezão, se inscreve. Até o próximo vídeo, até mais. Fui!